resolveu aquele problema do seu Instagram, Mariam? Dá um resumo aí pro pessoal que tava acontecendo. Da queda de engajamento? Vocês estavam na Palestina, é isso? Isso, a gente foi pra Palestina, a gente ficou 2 semanas lá. E quando você fala esses assuntos da Palestina, tem uma queda de engajamento, né? E não, caiu horrores. Não cai, ele despenca. Horrores. Tipo assim, eu tive 10%. Era assim, ó. Tudo assim, aí do nada, pá. Exatamente. Agora tá voltando, né? Uhum. A gente entrou em contato com o Instagram e eles falaram que, naquela época que eu tava lá, eu tava recebendo muita denúncia. Pessoas aleatórias denunciando meu conteúdo. E aí o Instagram não verifica o que eu tô postando ou não. Só vê que tem muita denúncia e acaba caindo. E aí eles estão tirando a denúncia. E o que você tava postando? Informação. Exato. Não, eu tava com conteúdo super leve. Tinha muita coisa que eu poderia ter mostrado pesada, mas não, eu tentei mostrar só a parte boa, sabe? Uhum. A gente queria mostrar a Palestina, porque... As pessoas acham que os palestinos são terroristas, são pessoas ruins, e eu quis mostrar a beleza do país, a cultura, a beleza do povo. Quando se fala Palestina, vem só a cabeça guerras, conflitos, exatamente, né? Pessoas sofrendo, pessoas sujas. Porque quando o pessoal sujas, vai para lá, vai fazer turismo lá, o pessoal não vai na Palestina, vai para Israel, né? E, pô, Palestina... Tem tanta coisa bonita. Tanta coisa boa. A sua família é de lá? Eu sou palestina, nasci em Jerusalém. Sim, e a dela é do Líbano. Isso. Uhum. E aí você foi visitar a sua família e tudo mais. Na verdade, a gente foi visitar a família, a gente foi passar o Eid lá, né? Que é o final do Ramadã, na festa comemorativa. Nossa data comemorativa. É porque eu tenho aquele projeto, lembra que eu te falei? Sim. Então, por causa do projeto, eu viajo os países árabes e muçulmanos. E aí, esse estava incluso num dos países. E tem mais? Tem mais países? Para acontecer? Caraca, hein? A gente já foi em 6 até agora. 6? Quem? A gente não, tudo. Não, eu. Ela não me leva, ela reveza com a amiga dela. A Sami, a cada Sami. É que às vezes tem gente pra carregar a mala. A próxima viagem é com quem? Com a Sami. Sami! É porque a Sami fala inglês, né? Eu não speak inglês, né? Mas você fala árabe, ué. Mais ou menos. Gente, maravilhoso. Você não falou a qualidade e o defeito. Ela nunca a qualidade, fala. Ela nunca fala, né? E tem mensagem na plataforma. Defeito, você falou ou não? Defeito. Não existe. Não, tô brincando. Ele é engraçado e ele é muito carinhoso. E defeito, ele esquece muito as coisas. Só não esquece a cabeça que tá grudada no pescoço. Ela dorme demais, gente. Meu Deus. Não, acabaram os seus já. Eu falei defeito dela. Não falei. Se tu falou. Eu falei defeito. Não, acho que não. Não falei defeito. Falou não? Não. Mas pode falar, tu lembra de algum? Pode falar. Não. Falou que ela era muito ciumenta, atrasada. Tá zoando, mas eu não sou. Não, é só brincadeira, né? Não, eu era no início do casamento, no primeiro ano. Depois, agora não. Ó, a gente...